muitos ônibus. Esse aqui vem de Capela, Sergipe, muito bacana. Olá pessoal, tem muitos romeiros visitando Juazeiro aqui no Horto. Olha só o tanto de ônibus pessoal aqui, ó, muito mesmo. E nesse vídeo pessoal vou mostrar para vocês de onde é que esses ônibus estão vindo. Vou olhar aqui nas placas, né, e verificar quais cidades é que eles estão vindo aqui visitar Juazeiro do Norte, pessoal. O movimento aqui tá grande. Hoje que é dia 4 de dezembro, pessoal, 2022, início do ano. E começando aqui, esse aqui veio de Limoeiro, Pernambuco, pessoal. Primeiro ônibus aqui, Limoeiro, Pernambuco. Essa aqui tá com placa Mercosul, né? Muito bacana. Muitos romeiros vêm visitar aqui a terrinha abençoada de Juazeiro do Norte, pessoal. Muito bacana. E esse ônibus aqui, o azulzinho, vem de Feira Grande, Alagoas. Feira Grande, Alagoas. E vamos mostrando aqui toda a movimentação aqui no estacionamento do outro, pessoal. Esse daqui, ó, vamos ver de onde é que ele vem. Ele aqui vem de Sergipe, São Francisco, pessoal. Esse aqui, ó, vem de Sergipe, São Francisco. Olha só o tanto de ônibus aqui, pessoal. Tá cheio, lotado. E vamos virando, mostrando aqui toda a movimentação aqui, né, no estacionamento do Horto, pessoal. Tá muito movimentado aqui, ó, muito ônibus mesmo. E vamos mostrando para vocês a cidade que esses ônibus estão vindo. Esse aqui tá com placa Mercosul, né, dá para ver. Mas esse aqui, ó, esse aqui vem de Natal, Rio Grande do Norte. Esse daqui de frente, muitos ônibus. Esse aqui vem de Capela, Sergipe, muito bacana. Capela, Sergipe, pessoal. E tá bem movimentado aqui, pessoal. Olha só o tanto de gente visitando Juazeiro, pessoal. Tá bonito de ver aqui nossa terrinha abençoada, ó. Muitos ônibus aqui, pessoal. Bacana, viu? Esse aqui vem de Surubim, Pernambuco. Surubim, esse branquinho. Esse outro aqui vem de Jupi, Pernambuco. Esse aqui vem de Jupi. Olha só o tanto, pessoal, aqui, ó, lotado. Esse aqui vem de Arapiraca, Alagoas, né? Esse New do Tour, Arapiraca, muito bacana. Aqui vem de Betim, Betim, isso aqui, Betim, muito bacana. Betim fica onde, pessoal, aqui? Então a placa tá meio riscada, né? Esse aqui vem de São João de Pernambuco, pessoal, aqui, ó, ambos enfeitados. São João de Pernambuco. E tem muitos ônibus aqui, pessoal, tá cheio. Na terrinha abençoada de Juazeiro do Norte, pessoal. Tem Topica aqui, ó, vem de Arapiraca, Alagoas. E segue movimentado, né, aqui a terrinha abençoada, pessoal. Vamos mostrando aqui a movimentação, né, aqui no estacionamento. Tem muitos ônibus aqui. Giral, esse aqui vem de Giral Porciano. Esse aqui, Giral Porciano, pessoal. É? Giral Porciano. E aqui vamos girando, ó. Muito bacana aqui, ó. Tem muitos ônibus. Placa Mercosul. Segue movimentado, pessoal, aqui no estacionamento do... Muita gente aqui, né? Esse aqui vem de São Paulo do Potengi, Rio Grande do Norte. São Paulo do Potengi, esse azul, ó. E vamos girando, pessoal. Esse aqui vem de Arumirim, Minas Gerais, ó. Arumirim, Minas Gerais. Muito bacana. Opa! Vamos girando, pessoal, aqui, ó. E a movimentação tá bacana. A estátua do outro lá ali em cima, né? Uma movimentação bacana aqui no outro. Está cheia, pessoal. Aqui, o Juazeiro do Norte. Tá lotado aqui, né? Vocês podem ver. E aqui, vocês...
Pegando daqui assim, né? E aqui, pessoal, vocês acompanharam, né? Estacionamento cheio aqui no Horto, pessoal. Tá bacana de ver, viu? Muito bacana mesmo. Lotado. E aqui tem vários carros populares também, né? Lá pra frente. Muito bacana mesmo, pessoal. E tá lotado. Início do ano, né? 2022. E aqui também tá cheio de carros, olha só. Tá bacana aqui no Horto. E aqui vocês acompanham. Então é isso, pessoal. Nesse vídeo aqui eu mostrei pra vocês de onde é que estão vindo os ônibus, né? Aqui pra Juazeiro do Norte. Estão vindo visitar a terra abençoada do Padre Cícero, pessoal. Então se você gostou, deixa aquele like, se inscreva no nosso canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, um abraço a todos.